Bem, pessoal, falar sobre os primeiros sintomas da síndrome do túnel do carpo, né? Popularmente, as pessoas chamavam de lesão por esforço repetitivo, LER, dor na mão, dor no punho, né? Tem vários sinônimos assim que as pessoas acabam colocando como síndrome do túnel do carpo, né? Que seria o nome mesmo, o diagnóstico que a gente tem para isso, né? Eu vou dizer quais são os primeiros sintomas, né? Os primeiros sintomas que normalmente o paciente se queixa é uma dor na mão. A dor na mão é dor diferente, né? Muitas vezes o paciente sente a mão como se ela tivesse inchada, um calor na mão, queimação na mão, pode dar formigamento frequente na mão. E uma coisa bem curiosa do síndrome do túnel do carpo, porque é uma variação anatômica, né? Então a pessoa muitas vezes, porque fez muito esforço, né? Então a tendência também genética, uma parte aqui onde passa o nervo, ela já é estreita. Naturalmente você nasceu com isso. E você fez muito esforço, aquilo houve uma hipertrofia e você começa a ter a síndrome do túnel do carpo. Porque o nervo está passando, o nervo está comprimido, você começa a ter dor. A dor, de maneira geral, é o primeiro sintoma da síndrome do túnel do carpo. Muitas vezes com alterações de sensibilidade, com sintomas noturnos, é a forma mais comum de começar a lesão por a síndrome do túnel do carpo, né? Muitas vezes o paciente tem um comportamento que força muito, então ele digita muito, ou ele faz jiu-jitsu, arte marcial, que dá muita problema de síndrome do túnel do carpo, porque você fica o tempo todo movimentando e forçando sua musculatura aqui da mão, isso pode predispor. Além disso, né, pessoas que às vezes fazem crochê de forma excessiva, né, ou a própria musculação, a depender de pegada, essas coisas que você faz, também pode desenvolver também. Dor, primeiro sintoma, sintoma mais comum, alterações noturnas, calor na mão, queimação na mão, parestesia, formigamento, esses são os sintomas mais comuns que você vai ter na síndrome do túnel do carpo. Geralmente, um lado é pior, mas pode ser e é comum ser bilateral. A pessoa sente a queixa nas duas mãos, mas vai te dizer um lado que é pior. Como a gente faz o diagnóstico, só para, já que eu falei de sintomas, vocês devem estar curiosos com isso, com o exame clínico, né? Tem uma série de testes que a gente faz para ver se é ou não. E além dos sintomas clínicos, né, a gente também faz eletroneuromiografia, que aí você vai testar o nervozinho e ver se esse nervo está comprimindo, onde ele está comprimindo e se confirma o seu suspeito, tá bom? Espero que tenha ajudado. Um abraço.